Globo Comunidade. Oferecimento Serve Indústria. Equipamentos contra incêndio com garantia e segurança toda a prova. A devoção à Nossa Senhora do Carmo traz milhares de fiéis à Basílica, que tem o nome da Santa. Aqui ouvimos histórias de fé e de gratidão à padroeira. Tantas vezes pequei, não fui no pátio do Carmo, um reduto onde os católicos podem demonstrar a confiança que sentem na padroeira, onde dão prova da esperança que depositam na Santa. O Globo Comunidade termina aqui. Obrigado a todos pela audiência e até domingo que vem. Tchau. Globo Comunidade. Oferecimento Serve Indústria. Equipamentos contra incêndio com garantia e segurança toda a prova.